¡Yummy! Yummy!
Bebê mágico? Não entendi. Agora vamos abrir? Por que o meu boneco está tão pesado? Sei lá. Então vamos lá ver. É só uma boneca, filha. Não entendi nada. Precisa de alguma coisa, bebê? Não, não, não. Isso não é de comer. Eu vou lá pegar alguma coisa pra você comer. Você vai se chamar... Manu! Não pode jogar lixo no chão. Eu vou lá jogar fora e já volto. Manu, cadê você? Manu? Manu, espera aí! Bebê, não pode ficar fugindo assim! Manuzinha fujona, vamos brincar? Estrela! Não faz de conta, eles não encontram nenhum marciano. Ufa, era só uma boneca mesmo.